Gordon. Tiger Jackson. Get ready for the next battle. Chegou a hora. Vamos lá. Round 1. Fight! Ready for the next battle. Round 1. Fight! Get ready for the next battle. You've got a date with death. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Ready for the next battle. Kudaram. Round 1. Fight! Huh!
KO. You win. Get ready for the next battle. Round one. Fight! Ready for the next battle. Ready for the next battle. Omae to kumu to wa na. Round one. Fight! Ready for the next battle. Round one. Fight! Turn.
two. Fight! Ready for the next battle. Round one. Fight! Baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente, como se estivessem se libertando das correntes. Pra onde você vai, Eddy? Vai ficar com a gente! Desculpe, mas tenho uma coisa pra fazer. Você vai pegar aquele malvado que matou seu papai? Eu volto logo. Continuem com o treinamento. Eddy! Onde está o Eddy? Ele foi embora. Ele foi bater nos caras malvados.
Quando é que ele foi? Agora mesmo. Obrigada. Baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente. Game over.